Pô, tinha que ter trazido a osso, que vai ser foda, hein, Chico, isso aí, não vai? Cadê? Subir aí. Nossa, a água tá quente. Tá cheio aqui. Quer pegar outro garrafão gelado? Não tem Gatorade não, né? Tem não. Gente, essa aqui eu vou pondo... calibrando essas outras. E aí, Ramon, cada volta uma garrafinha? É, cada volta uma garrafinha de carboidrato, né? Tinha que preparar uma de isotônico, mas eu vou estar sem isotônico. Não precisa pôr gelo não, coloca gelo dentro da bolsinha. Chata com o Albert? Fui lá, tava filminha, a mulher do Albert e... Só tá com você. Ah, mas eu ia buscar ali. E a gente aguardou, falou, pô. Não vai ter garrafinha mais lá não, né? Daniel.